Eu sou o xodó do meu vovô. É o xodó do vô, não é, mozão? Deixa eu te apertar. Apertei. Esse cara aqui tem um defeito. Qual o defeito dele? O nariz branco. Será mesmo um defeito? Eu sou o xodó do meu vô. Eu tenho 40 dias, né? Eu sou um menino de peito branco e de nariz branco, né? Amor da minha vida. Fala pra eles a tua idade. 40 dias. Amor da vida do vovô. Eu sou o amor da vida do meu avô. Dá tchau pras pessoas. Tchau, galera. Tchau, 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 tchau.